Fala pessoal, beleza? Hoje eu vou trazer um vídeo para vocês aí bem rápido. Vou demonstrar como vocês reduzirem poly no Zmodeler. Bom, eu tô ainda meio que pegando jeito, então se eu errar aqui vocês me desculpem, mas vamos que bora. Vou aproveitar e demonstrar para vocês como faz aí, que é para acrescentar também um vídeo para semana que vem. Ok, então. Chega de enrolação. Primeiro vamos selecionar vértice, né? Ok? Daí esse aqui é o único que eu estou editando. Você vai selecionar o modelo. Vamos selecionar agora as partes aqui que a gente quer. Como que aqui tem outro lado, vou pegar... Bom que você pegue só o que você quer. Vou pegar o quadrado aqui, só o que eu quero. Opa, vai bugar. Só o que eu quero aqui, um quadrado. Vamos ver se assim vai ficar bacana. Daí, vocês vão vir em Modify, Submesh, Build, clicar. Pronto. Reduzir. Vamos clicar aqui novamente, vamos selecionar de novo, quadrado, com quadrado, e vamos clicar. Não funcionou porque não dá para reduzir. Aqui, bugou o material, não vale a pena. Ok, então. Vamos tentar aqui. Bugou o material. Vou tentar outro. Não deu porque não tem como mesmo. Também não. Também não. Vamos então selecionar. Vamos selecionar esses três aqui. Aí, ó. Já deu. E aí. Reduzir. Vamos selecionar esses aqui. Aí. Vamos ver? Que legal? Tô reduzindo. Aqui também. Um resultado bom. Vamos do outro lado. Tem um esquema também que é mais fácil. Eu tô demonstrando, depois eu mostro vocês a fazer... A vocês fazer de um lado, depois vocês vão recriar, tipo, duplicar o lado do outro lado. Ó. Que aí você não precisa fazer esses dois lados assim, você não precisa fazer os dois lados a mesma coisa. Que é só você fazer de um lado que funciona. Mas isso vai ser no outro próximo vídeo, preciso ter vídeo, né? Enfim. Tá joia, então. Então, tá aí. Uma forma de vocês reduzirem poly. Bem funcional, prática, não demora tanto. Simples e rápido. E funciona muito bem.